Olá, Adriane. Olá, Roberta. Oi, professor, boa noite. Tudo jóia? Nossa, tô meio assustada com essa, com a primeira parte das questões. A segunda ainda foi, mas a É, a primeira segunda parte está tá. mais facinho, mas essa É. primeira parte está bem complicadinha. Nossa, mas eu acho que não cai Foi uma assim. prova para perito. Não, foi uma prova para perito que eu Para peguei. perito. Ah, tá. É Exatamente. isso que eu imaginei, era nível superior, né? Eu peguei exatamente Nossa. uma prova para perito. Eu fiquei desanimada. E ela tá bem. Tem algumas questões que são fáceis resolver, mas tem outras que, meu Deus do céu, a de PA e de PG, ela é muito difícil. Ah, eu fui tentando, tentando, tentando. Eu comecei a falar aqui sozinha, daí vieram até perguntar o que que eu tinha além dessa É prova. matemática, né? Matemática. Aí a segunda etapa lá flui um pouquinho melhor. É, a segunda parte das questões está mais tranquilinha. E a maioria é da OCP que eu coloquei. Mas essa aqui, eu peguei uma prova de perito e o edital está muito parecido com o de vocês. Ai, mas não pode vir assim tão difícil, né? Torça para que venha assim. Porque aí, É, realmente, quem não está preparado vai zerar. Quem está preparado vai é. É. acertar algumas questões e é bom. Verdade. É doído pensar assim, mas tem que pensar. É, não. Se você pensar que vem bem fácil, aí o que que acontece? Você pega aquelas questões que a pessoa que nem estudou vai acertar. É, e eu tô anotando as fórmulas para dar uma revisada. É, a segunda parte eu coloquei exatamente algumas formulinhas mais para a gente poder praticar mesmo. Aí eu já fiz aqui as questões no papel, daqui a pouco eu envio para vocês no WhatsApp. Ah, Vou só beleza. trabalhar a aula mesmo, que aí a gente vai trabalhando, aí vai se acertando. Falta 2 minutinhos, só tem você e a Adriane no chat. Não, mas acho que o pessoal vai chegar. É. Falta 2 minutinhos para iniciar a aula. Na de física tinha, acho que só 5 pessoas. Daí na de ontem, de criminalística, estava bem cheio, tinha 30. É porque é matéria mais fácil, né? A minha e física são as mais difíceis. Inclusive, nesta prova que eu peguei, tem questões de física lá. Nossa, eu tô achando muito de. Fazia muito tempo que eu não via física. Mas você chegou a estudar alguma coisinha ou não? Cheguei, mas. É que até apareceu ontem, eu até falei para ele o que cai mais, porque ele comentava a questão e falava: Ó, isso aqui não é provável que caia. Umas coisas mais complexas, né? Então, não Mas estava sei. também na, ele pegou também essa prova de perícia? Não, ele só deu a teoria, só falou a teoria. Ah, tá. Depois pega essa prova da OCP e resolva a prova de física para você verificar se foi difícil ou fácil. Agora Ah, dá vou uma olhada no fazer. edital para ver se bate, né, o edital. Que ano que foi de quando? 2021. 2021, 2022. Foi finalzinho de 2021 que aconteceu a prova. Ah, beleza. Não foi aqui do Paraná, não, né? Não, Foi de outro foi estado. de Rondônia, RN. Ah, Antônia. Não, beleza. Bom, vamos iniciar então com vocês três aí. Senão eu não consigo, tem bastante coisa para a gente poder trabalhar aí com vocês. Beleza, vou. Então Eu vamos lá, vou. chegou o Wander aí agora, tem mais 3 alunos. Eu vou fechar aqui, professor. Tá joia, fica à vontade aí. Obrigada. Então vamos lá, vamos iniciar aí a nossa brincadeira aqui com vocês, tá? É, Roberta, Adriane e Anderson, se quiserem deixar o som aberto, podem deixar o som aberto, que aí eu vou escutando o comentário de vocês também, tá? Beleza, então. Adriane, se quiser deixar aberto o seu som também pode, e Anderson, se quiser deixar aberto o som também pode. Vamos conversando aí para a gente poder acertar aí as questões. Bom, pode deixar aberto aí, Anderson. Então, iniciando aqui. Primeira questão que eu peguei dessa prova de perito, tá certo? Ele conta uma historinha aí e tal, e a pergunta que eu faço para vocês três, Roberta, Adriane e Ander.
Que assunto que é essa questão 61? No começo eu achei que era. Cheguei até a fazer um círculo, achando que ia começar com conjuntos, né? Conjuntos. Mas Adriane, não você é. acha que é o quê? Eu achei que Combinação? ia. Combinação. Então, vamos dar Combinação. uma olhada na pergunta. O que ele pede Começou. lá na pergunta? Deixa eu chegar. Vou voltar aqui. A probabilidade, né, professor? Isso, probabilidade. Se vocês assistiram a minha aula, probabilidade tem a regra do OU, que é soma, e a regra do E, que é multiplicação. No caso dessa questão, já vou avisando, é multiplicação por quê? Porque ele está querendo sortear três coisas. Então, é o A, o B e o C. O que vocês lembram que eu sempre falei nas aulas de probabilidade a respeito da regra do E? O que precisa fazer no final da probabilidade? Não é multiplicar. Não, é multiplicar, mas tem uma coisa que eu sempre falo ali na regra do E. O que tem que fazer na regra do E? O E é multiplicar e o OU é somar. O E é multiplicar, o OU é somar, mas na Somar. regra do E, o que eu falei várias e várias vezes quando eu fazia os exercícios lá durante a aula na regra do E? Ah, tá, que pode repetir. É, pode, não interessa a ordem, né? Não, é Não. uma outra Ah, coisa. agora não sei, professor, deu um branco. Dianara, se quiser ficar com o microfone aberto, pode ficar para a gente conversar, tá? Adriane, você lembra? Não lembro, professor. Não lembra. Toda Não. vez que tem regra do E, não pode esquecer que tem que permutar. Que quando eu vou sortear A, B, C, a ordem, eu posso sortear A, B, C, eu posso sortear B, A, C, eu posso sortear C, B, A. Então, tem que permutar. Então, eu não posso só fazer o cálculo de porcentagem, de probabilidade, né? 4 em 10, que é a probabilidade de sortear o A. 3 em 10, que é a probabilidade de sortear o B, e 3 em, e 3, 3, desculpa, 3 em 9 e 3 em 8. Eu não posso só fazer 4 em 10, 3 em 9 e 3 em 8. Eu tenho que permutar. Então, eu vou mandar para vocês no chat, no WhatsApp, a resolução dessa questão aí para vocês. Para vocês poderem assimilar aí. Então, mandando para vocês lá no chat, no WhatsApp. Então, dá uma olhada lá na resolução que eu fiz. Enviei para todos vocês. Então, se vocês olharem lá, eu peguei 4 em 10, que é a probabilidade de selecionar uma foto relacionada ao crime A, 3 em 9, que é 3 fotos do crime B, em 9, porque eu já sorteei uma, 3 em 8. E eu não posso me esquecer de permutar 3 fatorial. A, B, C, como se fosse anagrama, né? Quantos anagramas eu posso escrever com as letras A, B, C? 3 fatorial. Então, ao fazer a continha, ficou 6 dividido por 20, 30% é a alternativa correta dessa questão. Difícil, né, professor? Roberta, no início da prova, a gente estava conversando a respeito dessa, de, ah, eu achei muito difícil, tal, etc. Essa questão de probabilidade é uma questão que eu considero ela fácil, ela não é difícil, mas não pode esquecer de permutar. Se esquecer de permutar, ferrou toda essa questão 61. Tá bom? Vamos para a próxima questão aí com vocês, questão 62. Questão dificílima, e o assunto dessa questão é geometria. Teorema de Thales, eu vou precisar para resolver essa questão, e vou precisar também de área, área de um retângulo, né? De um triângulo, desculpa. Então vamos relembrar algumas coisinhas importantes aqui. Teorema de Thales. Como que eu faço o teorema de Thales? Eu vou pegar a altura de um triângulo, está para a altura do outro, e a base de um triângulo está para a base do outro. O X dessa questão é você montar o desenho da questão. E o desenho dessa questão é essa, é esse que eu vou enviar agora para vocês aqui no chat.
o triângulo pequeno, ele está dentro do grande, só que o de cabeça para baixo. Isso, ó, vou mandar a foto aqui para vocês dele. Demorei para entender isso. Não, essa questão é super difícil, ela não é fácil, não. Eu cheguei a fazer, botar um triângulo igual, só que virado de cabeça para baixo, mas depois é que eu entendi que o triângulo, o segundo triângulo, está dentro do primeiro, quando, né, vendo essa, a questão da área. Isso, ó, dá uma olhada nos dois triângulos que eu desenhei aí. O grandão, a base é 4 e a altura é 5, e aí eu separei o pequenininho, que a altura é H de cabeça para baixo e a base é X. A altura do pequeno não é 5, não é X. Nossa senhora, estou dando microfonia. É. Tá? Então... Alô? Oi. Então, voltando então. Aí, o que, que eu tenho que fazer? Eu vou montar duas equações. Reparem as duas equações que eu vou montar aqui primeiro. A primeira que eu montei foi essa daqui, ó, que eu estou enviando no WhatsApp para vocês. Sempre olhando no WhatsApp, tá? Ah. O que eu fiz ali? X vezes H dividido por 2, né? Que é a área de um triângulo. Base vezes altura dividido por 2. Então, eu cheguei à conclusão que x vezes h é igual a 5, 2 vezes 2,5, e isolei o x, 5 dividido por h. Tá, então, assunto área aí. E aí, depois, eu usei o teorema de Thales, que é essa outra parte aqui que eu vou mandar para vocês também no WhatsApp. Né? 4, que é a base do grandão, tá para x, que é a base do pequenininho. 5, que é a altura do grandão, está para H, que é a altura do pequenininho. Multipliquei por X e isolei, multipliquei em cruz e isolei o X, que nem vocês estão vendo. Então, agora, o que, que eu fiz depois disso? Eu fiz essa segunda parte aqui que eu estou enviando pelo WhatsApp para vocês, que é exatamente a equação. Então, eu só resolvi. Eu peguei o x da primeira equação e igualei ao x da segunda equação. Aí, eu caí numa equação de segundo grau, deu 2,5. Tem que tomar cuidado que o que eu encontrei 2,5 é a altura. Reparem que tem 2,5 nas alternativas ali. Só que ele pede a base, né? A base é o x. Aí, eu só substituí o h ali no, na primeira equação, 5 dividido por 2,5, e encontrei que a base é 2. Questão extremamente difícil essa questão aí, tá? É uma questão que merece ser refeita caso caia algo parecido para vocês aí na prova. Lembrando que esta prova é uma prova de perito feita pela AOCP e ela aconteceu no final de 2021 e em 2022 foi dado os recursos, aquelas coisas todas, tá? Vamos para a questão 63. Questão 63, essa, na minha opinião, foi a questão mais difícil da prova, uma questão de PA e de PG. E, gente, é uma questão bem difícil mesmo. Eu vou montar para vocês a resolução parte por parte delas, tá? Então, a primeira coisa que eu fiz foi trabalhar com PA. E aí vocês não podem esquecer disso que eu vou estar enviando no WhatsApp para vocês agora. Isso daqui é um recurso muito usado quando a gente tem uma PA e a gente não sabe os elementos da PA. Né? X menos R, X e X mais R. Então, eu tenho uma PA. Se eu somar X menos R com X e com X mais R, eu vou achar o valor do X, que é 10. Tudo bem a primeira parte da questão, vocês? Tudo. Adriane? Sim. Ótimo. Aí, o que, que eu tenho que fazer? Ele fala que eu tenho que somar 1, o 8 e o 24 nos termos da PA e eu vou ter uma PG. Então, olha lá o que, que eu fiz agora aqui para vocês. Ó. Tá? Então, eu obtive aí uma PG. 11 menos R,
18 e 34 mais R. Perguntinha para quem está com o microfone aberto. Sopa de letrinhas. O que que eu faço quando eu tenho uma PA e uma PG quando tem letrinhas nos exercícios? Eu não Eu lembro. falei isso nas aulas de PA e de PG. Eu assisti, mas eu não estou lembrando. Tem que fazer a condição de existência de uma PG. Qual que é a condição de existência de uma PG? Você divide os termos. É exatamente isso que eu vou enviar agora aqui para vocês. Lembrando que isso pode acontecer em PA. Só que numa PA você vai subtrair os termos, tá? Numa PG você vai dividir. Então eu peguei o 18, que é o segundo termo, dividi por 11 menos R, que é a razão de uma PG, né? Você divide. Peguei o 34 mais R e dividi por 18. E aí, olha o tamanho da resolução que ficou a questão aqui. Enviando para vocês. Vai cair numa equação de segundo grau. Conforme eu falei, essa questão foi a questão mais difícil que eu achei da prova aí de perito lá de Rondônia, perito área geral. Cair numa equação de segundo grau, raiz de 729. Olha, teve muita continha nessa questão. E aí, quando você resolve, você vai encontrar duas raízes, menos 2,5 e 2. Como ele fala na questão lá ali que a PA é crescente, estão vendo ali onde eu estou passando o mouse? PA crescente, Sim. né? Então eu tenho que considerar que a razão tem que ser positiva, 2. Encontrei que a razão é positiva e eu termino a questão substituindo lá na PA. Enviando ali para vocês. 10, que é o x que eu achei no início da questão, menos 2, que é o r, 10 e 10 mais 2. Como ele quer o perito que realizou a maior quantidade de perícia? 12, letra D. Então, Roberta, conforme você falou, foram três questões. A 61 tem que ser fácil para vocês. Mas a 62 e a 63, o cara pegou muito pesado mesmo. São duas questões assim que são o nível de dificuldade dela está extremamente alto, tá? Então, conforme você comentou comigo no início lá, pô, eu tentei fazer essas 9 questões, na verdade foram 10 questões na prova de perito. É que no edital de perito caía trigonometria, e trigonometria não cai para vocês, o que cai para vocês é função trigonométrica, tá? Então, por enquanto, já fizemos 3 questões e essa 62 e essa 63, olha, o bicho pegou forte nelas. Vamos para a questão 64. Eu queria o comentário de vocês que tentaram resolver a questão 64. Roberta, como você fala bastante, me ajuda. Qual foi seu comentário? Você entendeu essa questão? Conseguiu fazer? Me conte. Só ver, abrir aqui no meu. Você, Adriana, conseguiu fazer essa questão? Não, professor. Tá joia. O Ander está com o microfone ligado? Não, o Ander está com o microfone desligado. Queria saber dele aí também. Tá certo? Mas como ele não está aí, então vamos continuar. Tem mais 6 participantes aí na reunião. Deixa eu ver quem mais está online aí. Nós temos a Indiamari. A Kátia também. Indiamara e Kátia, vocês, como é que foi para vocês aí essa questão? Boa noite, professor. É que, sim, eu vou ser bem honesta, eu não consegui fazer. Eu não consegui fazer nenhum dos exercícios. Tá, mas você tentou fazer ou não conseguiu, ou não Não, teve tempo professor. de fazer? Não, eu não tive tempo de fazer. Eu Tá, trabalho o eu dia compreendo, até eu agora. compreendo. Tá, então, quando eu falar que a questão foi difícil. É porque ela realmente foi, quando eu falar que ela é fácil, são questões que você deve repetir, tá bom, Dianara? Ok. Indiamari, aliás.
Eu acabei não fazendo essa, fui estudar, fui rever, né, matriz e acabei fazendo, conseguindo fazer as seis da outra lista. Ah, não, a outra parte da lista são aquelas questões que não podem errar, são aquelas questões É, rapidinhas. Eu estou mais rapidinhas, aí eu preocupado. com essa, né? Eu estou É, eu mais acabei preocupado não, com essa fiquei com prova de perito, porque essa prova de primeira. perito que eu encontrei, eu achei ela extremamente difícil para Difícil. vocês. Então, por isso que eu estou mais preocupado com elas. Mas o nosso é auxiliar, né, professor? Tem que vir mais fácil. Mas é nível superior, né? Não, o nosso é nível médio. Essa nossa. Bom, mas É. mesmo assim, se Não, pegar as beleza, questões da porque OCP para nível isso. médio, tem umas questões bem pesadas. Se, que nem você falou, se cair assim, é, e a gente acertar, sai na frente, porque Sai na frente. a maioria não vai saber. E você, Kátia, eu vi que você abriu o microfone, fala comigo. Não, professor, boa noite. Eu expliquei aqui, eu trabalhei. Eu não é que eu não tive tempo de fazer, porque eu trabalho. Inclusive, peguei no caminho aqui, assisti umas 3 aulas vindo do ônibus e cheguei agora em casa, professora. Eu não consegui fazer nenhum dos exercícios. Eu não tentei porque eu não tive tempo. Eu depois vou passar então para todos vocês as resoluções para vocês poderem repetir, porque essa prova de perito eu achei ela bem pesada mesmo e vale a pena vocês darem uma olhadinha nela depois, tá bom? Ok, professor, agradeço. Até mesmo porque o Legal. senhor, como eu cheguei no meio da conversa, eu vi que a questão 61, 62, 63 são difíceis pra caramba. E eu. A 61 não, a 61 é fácil, É é uma questão fácil? clássica de probabilidade, mas a 62 e a 63 muito difíceis. Ok. O que eu achei difícil da 61 é que não podia esquecer O o 3 permutar. fatorial. É, Se o 3 esquecer fatorial. isso, matou a questão. Não É, pode isso esquecer que quando que. não importa a ordem, tem que permutar. Tem que perguntar isso que eu fiquei, que me pegou. Tá, joia. Então vamos para essa questão 64, tá? Opinião minha sobre essa questão 64 aqui com vocês. Quando você lê a questão, assusta, porque ela é grande. E toda vez que a gente pega uma questão grande, dá assim uma aflição. Eu vou falar para mim. Para mim, quando eu vejo uma questão assim, com muita coisa para ler, dá uma certa aflição. Então, Imagina a se gente, acontecer. professor. Sim, eu imagino vocês também, claro, por isso que eu estou falando por mim. Então, se pintar uma questão grande, deixa para fazer por último. Se der tempo, ótimo, se não der, paciência. Porque o grande segredo dessa questão 64 é interpretação de texto. Então, como alguns alunos não tiveram tempo de fazer, vale a pena a gente dar uma lidinha para poder entender o que que se passa na questão aqui. Então, olha só o que que está acontecendo aqui com vocês, tá? Ele conta a seguinte história aqui. Dois peritos, Joel e Henry, para controle das informações entre os setores S1, S2 e S3. Durante o mesmo período de trabalho, decidiram apresentar o resultado por meio matricial. O perito Joel representou o resultado por meio da matriz A. Bom, até aqui está fácil a interpretação. O que complica é agora. A e J representam o número de informações do setor SI que foram enviadas por escrito para o setor SJ. Se o I diferente de J. Tá? Então, o que que acontece nessa parte agora aqui dessa questão? Eu tenho que entender a matriz A, que é essa que vocês estão acompanhando aqui comigo. Tá ali em cima. Pergunta que eu faço para vocês. O 5 tá em que posição da matriz? A 11, né? A Isso, 1, 1. 11. Então, o I vale 1 e o J vale 1. Posição 1, 1. Tá? O que eu preciso entender nessa questão é que o A e J, olha onde eu estou passando o mouse aqui com vocês. Ó, A e J representam o número de informações do setor I que foram enviadas por telefone para o setor SJ. O que que está escrito aqui onde eu estou passando o mouse aqui para vocês? Dá para ver eu passando o mouse ou não? Que igual a J. Que I igual a J. Então,
Quando I é igual ao J, deixa eu voltar agora aqui para cá, as informações são feitas por telefone. Então, o que, que eu tenho que entender nessa questão? Que quando I é diferente de J, é escrito. Quando I igual a J, é o telefone. Então, olha só o que eu tenho aqui onde eu estou passando o mouse. Ó. Essa diagonal é a diagonal onde o I é igual ao J. 1, 1, 2, 2 e 3, 3. Então, se eu somar 5 com 5 com 3, eu tenho 13 informações por telefone. Tá claro isso para vocês? Tá. Tá? 5 mais 5. Desculpa, não entendi, professor. Oi? Não entendi, desculpa. Então, vamos lá de novo aqui. Tá? Voltando para cá. Quando I igual a J, ó, aqui onde eu estou passando o mouse aqui com vocês. Quando I igual a J, a informação é por telefone. Sim. Quando I é diferente do J, ó, aqui onde eu estou passando o mouse, a informação é dada por escrito. Ok. Tá bom? Então, por telefone é quando I igual a J. Então, se eu olhar aqui na matriz, I igual a J é a diagonal principal. 5, 5 e 3. Estão vendo aqui na matriz A, 5, 5, 3? Sim. Sim. Então, se eu somar 5 com 5 com 3, vocês concordam que são 13 informações por telefone de A? Sim. Ótimo. No B... Essa é a diagonal principal, 4 mais 5 mais 2, está dando 9, está dando 11. 11 informações por telefone, tudo bem até aqui? Sim. Tudo. Se eu somar 13, que é da matriz A, com 11 da matriz B, não estão tendo 24 informações por telefone? Sim, sim. Olha a letra B aqui onde eu estou passando o mouse. As informações controladas por Joel e Henry e enviadas por telefone totalizam juntas. O que que tem aqui? O que está escrito aqui, ó, onde eu estou passando o mouse? Mais de 24. Mais de, não é mais de 24, é exatamente 24 informações. Então, por isso que a letra B está errada. Por que que eu fui direto para a letra B? Porque a alternativa correta é a letra A. E agora eu quero que vocês entendam o que está escrito aqui na letra A, que é a alternativa correta. O número de informações controladas por Joel e Henry e enviadas por escrito. Escrito são todas as outras. Só que, olha só o que ele está querendo. Aos setores S1 e S3. Ele está falando que é o mesmo. Então, vamos entender o que, que é isso. Onde eu estou passando o mouse aqui com vocês? A e J representam o número de informações do setor SI. Lembrando que o I, tá certo? É a linha. Que foram enviadas por escrito para o setor SJ. O J é coluna. Tá? Então, S1, SI, é da onde foi e SJ para onde foi. Então, quando eu olho a matriz, a pergunta que eu faço para vocês, esses 6 aqui que eu estou passando o mouse, tá certo? Qual que é a posição desses 6? Você. Esse 6 está em que posição? 12. 12. Linha 1, coluna 2, correto? Sim. Todo mundo concorda que esse cara está na linha 1, coluna 2? Sim. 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 Ótimo. Ó, aqui, o I vale 1. Aqui é onde eu estou passando o mouse. E aqui é o SJ, o J é coluna, o S2. Então, aqueles 6 são informações que são do setor 1 para o setor 2. Foram 6 informações do setor 1 para o setor 2.
Acontece que a alternativa A não está querendo a informação para o setor 2, ela está querendo do setor 1 e do setor 3, tudo bem? Sim. Olha aqui a letra A. Ele só quer as informações que vão para o setor 1 e para o setor 3. Então, eu não quero as informações que foram para o setor 2. Então, esses seis aqui não me interessa. Está claro para vocês isso? Sim. Esse 4 aqui, esse 4 que eu estou pegando, ele está indo de que setor e está indo para qual setor? Ele é 13. Ele é 13. Ele foi do setor 1 para qual setor? Você está no setor 3. Setor 3. Então, esse 3 já. 4 me interessa. Esse 4 me interessa, porque foi para o setor 3. Então, por favor, guarde esse 4 aí. Esses 6 aqui, qual que é a posição desses 6? 21. 21. Então, a informação está indo do setor 2 e está chegando em qual setor? Setor 3. Setor 1. É 21 que você falou. Isso, do setor 1. Ele está indo Do do setor setor 2 2 para o setor para o 1. 1. Setor 2 para o setor 1. Então, esses seis me interessa, porque chegou no setor 1. Então, já vou somar 4 com 6. Já são 10 informações por escrito. Como isso é difícil. Telefone não me interessa, então eu vou Professor, para quem? desculpa, mas por que você está falando 21? Aonde está dando essa contagem de 21? Quem perguntou isso? A Kátia, desculpa, Kátia. Kátia. Quando você trabalha com matriz, você tem que lembrar que esse cara daqui, ele está na posição 2, coluna 1. Então, quando você fala posição 2, linha 2, coluna 1, olha o 21. Ah, tá certo. Ok. Nossa. Kátia, aproveitando a sua dúvida, você pode me falar qual é a posição desses 5 aqui? Vai ser coluna 2. Ai, meu Deus, Linha só que sim. 2. Linha 2. Coluna 3. Então é o 32. 23. O que Ai, é que 23, desculpa. significa? Que significa o 23? Que ele está indo do. A informação está saindo do setor 2 e está indo para o setor 3. Então, esse 5 também me interessa na continha. Então, eu tenho 4. 6 e 5. Até o momento, quantas informações que foram para o setor 1 e 3 até o momento? 10 mais 5, 15. Tudo bem para vocês? Sim. Beleza. Qual que é a posição desse cara daqui? Esse cara é qual linha, qual coluna? Coluna 1. Linha 1, Linha 1. linha Não, coluna 3, 3. desculpa, linha 3, coluna. 3-1. 3-1. Então, esse cara também me interessa, porque a informação foi do setor 3 para o setor 1. Então, ele me interessa também. E esse cara daqui? Ele foi para o setor 2. Esse cara daqui não me interessa, porque a informação foi do setor 3 para o setor 2. Eu não quero o setor 2. A letra A só quer as informações que foram para os setores 1 e 3. Ah, tá certo. Agora eu tô Então, o entendendo. que que eu preciso somar? O 4 Quatro, o com o seis, o cinco, 6 com o 5 e com o o três e o 3. três. E o Quanto outro deu três, essa não? soma? 18. 18. E o Agora eu outro vou três olhar a aqui, matriz do professor? Henry. Só me interessa as mesmas posições. 4 mais 3, 7. 7 mais 11. 4. 11. 11. 11 com 7, 18. que é o que ele fala aqui na letra A. O número de informações controladas por Joel e Henry e enviadas por escrito aos setores 1 e 3 é o mesmo. 18 aqui no A, 18 aqui no B. Então, essa questão, ela é chata, porque tem que ficar interpretando e tem que tomar cuidado, que nem a Kátia chamou a atenção, mas por que 21, né?
Então, essa questão aqui, ela é extremamente demorada para fazer. Então, pegou uma questão grande como essa no dia da prova, deixa quieto. Ela é até, depois que a gente olha a resolução, ela fica até, ah, entendi, mas ela é chata. Ela pode ser, às vezes, até mesmo confusa. Então, uma questão bem chata mesmo, essa questão 64. Tá? Vamos para 65 agora aqui com vocês. 65. Essa questão não tem resolução. Ela deveria ter sido anulada e não foi. Professor, porque ali a interseção dos três não tem nada. Não tem Mas nenhum você também não total de tem, mas ele pessoas. não dá mais informação para você saber ali o que é a interseção de 1 e 2, ou de 2 e 3, ou de 1 e 3, Não tem não tem. como achar. Questão anulada. Ela não foi anulada. E E aí, eu quero qual que é o chamar a gabarito? atenção. Oi? Gabarito, o preliminar foi letra C e o oficial também foi letra C. Ninguém anulou a questão. Tá bom? Então, o que eu quero chamar a atenção aqui de vocês nessa questão 65 é o seguinte: conjuntos. Conjuntos, teoricamente falando, é algo fácil de se fazer. O problema é que, como faltou informações nessa questão, ela acabou deixando a prova difícil, porque o aluno fica pensando e não consegue fazer, muito trabalhosa. Tá? O que eu quero chamar a atenção de vocês sobre essa questão é o seguinte: assim que vocês tiverem as provas, coloquem a prova no grupo, porque aí eu olhando, eu posso tentar anular algumas questões, caso haja possibilidade para anular. Então, essa questão aqui eu coloquei para vocês sentirem que dá desespero, porque o aluno que estudou conjuntos, ele fala, eu sei fazer isso, eu consigo, e não tem condições de fazer porque está faltando informações para resolver essa questão. Tá bom? Então, nem adianta a gente conversar muito sobre essa questão 65, questão anulada. Questão 66. Gente, essa questão tem que ser fácil para vocês. É uma questão Sim. de calcular média ponderada. Não pode perder uma questão como essa. É igual a 61, tá certo? Então, essa questão 66 tem que acertar. Só que já falando no contexto geral, o aluno que não estudou matemática não consegue fazer essa questão 66 nem a 61. Então, apesar de eu estar falando para vocês que a 61 e a 66 são fáceis para o aluno que estuda. Porque o aluno que não estuda, a 61 continua difícil e a 66 continua difícil. É uma questão só de calcular média ponderada. Eu vou passar a resolução aqui para vocês, aqui no WhatsApp para vocês. Letra D, né, professor? Isso. Matou. São questões que não pode perder. 66 não pode. Perdeu a 66, pode anotar que aquele aluno que está estudando vai acertar e vai começar a ganhar um ponto em cima de você. Não pode perder essa 66, tá bom? Tá aí a resolução para vocês, não tem muito o que comentar sobre ela. É lembrar como que calcula a média ponderada, né? É multiplicar pelo peso. Próxima questão, questão 67. Deixa eu dar uma olhada aqui na. Ah, não tem 67, porque a 67 é trigonometria. Então, tirei essa questão aí para vocês, tá? Por isso que não tem a 67. Vamos direto para 68. Assunto da questão 68, análise combinatória. E essa questão aqui, se vocês assistiram minha aula de análise combinatória, tem aquele negócio do pelo menos um. Então, é uma questão que tem que fazer bastante continha de combinatória. Você tem que interpretar essa questão. Então, essa questão acaba sendo difícil, porque você tem que fazer muitas contas e tem que interpretar, né? Então, eu vou mostrar a resolução aqui para vocês e eu vou pedir para vocês acompanharem a resolução para entender o que que eu fiz nela, tá? Estão enviando aí para vocês. Então, outra questão que eu também considero difícil, mas é aquela questão que, se você lembrar como faz a regra do pelo menos, você acerta essa questão aqui, tá bom?
Enviei pelo WhatsApp aí para vocês. Então, vamos interpretar para vocês poderem entender o que se passa na questão 68. Ali onde eu escrevi ou, todo mundo ali comigo no ou, tá? Ele fala aqui nessa questão o seguinte, vamos ler o enunciado para vocês poderem acompanhar a resolução. O setor de criminalística coletou possíveis provas de um crime e decidiu distribuir a cada período, a perito uma pasta contendo cada um 5 provas distintas, sendo pelo menos uma relativa a material que será submetido a exame DNA-X e pelo menos uma relativa a exame de datiloscopia Y. As 5 provas devem ser selecionadas entre 3 provas distintas de X e 6 de Y. Assim, a quantidade de pastas que podem ser preparadas é... Então, aqui comigo para vocês poderem entender o que tem que fazer nessa questão. Eu estou querendo que tenha pelo menos um X e pelo menos um Y. Pelo menos. Então, se vocês olharem a resolução que eu fiz, todo mundo olhando a resolução que eu mandei pelo WhatsApp, está lá, ou vai ter um X, ou vai ter 2X, ou vai ter 3X. Não tem como ter ou 4X, porque no enunciado diz que só tem 3X. Então, como tem que ter pelo menos um X, ou eu vou ter um X na amostra, ou 2X, ou 3X. Sérgio, da onde saiu aquele 4Y? O enunciado fala que tem que ter 5 provas. Então, quando tem um X, vai ter 4Y. Quando tem 2X, vai ter 3Y. E quando tem 3X, vai ter que ter 2Y. Então, com isso, eu faço as possibilidades de ter pelo menos um X e pelo menos um Y na questão. Análise combinatória, porque a ordem não importa. Aí eu fiz a combinação de 3 com 1, de 6 com 4. Não posso me esquecer que o ou soma. 3 com 2, 6 com 3, ou soma 3 com 3 e 6 com 2. Aí é fazer continha de análise combinatória e terminar aí a questão que dá 120. Então, essa questão ela acaba sendo difícil por conta da interpretação, ou 1x, ou 2x, ou 3x. E isso torna essa questão 68 aí extremamente pesada para se resolver aí a questão. Ok, para quem está com o microfone aberto? Ok, Alguma sim. pergunta? Nossa, professora, eu vou ter que refazer todos os exercícios. Não, essa prova, quem foi que comentou isso que eu não escutei? A Kátia. Kátia, essa prova está muito pesada. Vale muito a pena repetir essas questões, porque se cair nesse nível para vocês, vocês vão Acaba, ter mais professora. chances de acertar. Então, Sim. está bem difícil mesmo. Fácil, por enquanto, só a 61 e a 66. E não teve nenhuma mediana até o momento. Ou as questões foram difíceis ou elas foram fáceis. Não teve nenhuma mediana até o momento aí para vocês. Questão bem difícil essa 68, tá, Kátia? Bem difícil mesmo. E eu reparei é que tudo eles falam, não, eu acho que não são questões que pegaram de banco de provas, porque eles se deram o trabalho de tudo relacionar com a área de perícia, né? Sim, é por isso que eu Dá a gostei. impressão que eles criaram mesmo, que alguém sentou e criou as questões, e não pegou de um, pelo menos, E ou mais, adaptaram, né? eu Sei lá, gostei botando desta sempre. prova. Por que que eu coloquei esta prova para vocês? Porque foi a única prova da banca OACP que o edital é exatamente muito parecido com o de vocês. A diferença é que nesse edital aí tinha trigonometria. No de vocês não tem trigonometria, tem função trigonométrica. É a única coisa que mudou de um edital para o outro. Então, por isso que eu coloquei para vocês essa prova para a gente poder fazer na revisão. Mas está bem difícil mesmo. 69, outra questão difícil. Porque para fazer essa 69, você tem que saber
quando que as retas são perpendiculares e quando elas são paralelas? E aí eu pergunto para vocês, alguém lembra disso que foi explicado em geometria analítica lá para vocês? Eu tentei montar aqui. Desenho? Mas não consegui. Sim, mas alguém lembra quando que retas são perpendiculares e quando elas são paralelas? Não. Isso já ferrou a vida de vocês. Se você não souber quando retas são perpendiculares e retas são paralelas, você não resolve essa questão. Então, anotem aí todo mundo. Retas perpendiculares. Anotem aí. Quando o coeficiente angular de uma reta é o inverso negativo da outra. De uma reta? Retas perpendiculares. É quando o coeficiente angular de uma reta é o inverso negativo do coeficiente angular da outra reta. Então, retas perpendiculares, quando o coeficiente angular de uma reta é o inverso negativo do coeficiente angular da outra. Retas paralelas agora. Quando os coeficientes angulares das retas forem iguais. Quando os coeficientes angulares das retas forem iguais. Então, agora, eu vou mostrar para vocês a resolução. A primeira coisa que eu fiz, que vocês vão receber aí no WhatsApp, acompanhe a resolução pelo WhatsApp, é isolar o y. Porque isolando o y, eu tenho o coeficiente angular. Se você não lembra o que é coeficiente angular é a letra ou o número que está do lado do x. Então, eu vou fazer uma pergunta para vocês. Primeira reta. Qual é o coeficiente angular da primeira reta? É o K. Menos K. Cuidado com o sinal. Menos K. E da segunda reta, qual é o coeficiente angular da segunda reta? Engraçado, professora. A minha equação aqui, o K está positivo. Não, tem um menos ali. O K passa negativo para o outro lado. Repara na minha resolução. Ah, me perdoa, desculpa, tá certo. Y é igual a menos KX mais 5. Tá certo, você não certíssimo. Pode olhar nessa equação. Você tem que isolar o Y, tá, Roberta? Tá, entendi. Olha o que eu mandei no WhatsApp. Lá sim, no tô WhatsApp olhando. Você tem o coeficiente angular. Sim. Menos K. E da outra reta, qual o coeficiente angular da outra reta? Peraí. É 9 sobre... Não, tá mais não, é quem está do lado do X. Espera aí. Espera aí que a outra é grandona, só um pouquinho. Olha a resolução do WhatsApp. Não. Está no WhatsApp, gente. Estou olhando aqui. Seria menos 2? É o K mais 1. Menos 2 menos dividido por K mais 1. K menos 1. Mais 1. Isso mesmo. K mais 1. Menos 2 dividido por K mais 1. Esse aqui é o coeficiente. Então, agora que eu tenho o coeficiente angular dessas duas retas, para elas serem perpendiculares, uma tem que ser o inverso negativo da outra. Então, acompanhe comigo a próxima parte da resolução da questão. Olha o WhatsApp, tá? Então, eu peguei menos K
e igualei ao inverso negativo da outra. Aí eu só fiz a matemática e encontrei que o valor do K é menos um terço. Todo mundo viu a resolução que eu mandei no WhatsApp aí? Sim. A letra Paralelas. Olha lá, paralelas. Olha o trabalho algébrico da questão. Não posso me esquecer que para elas serem paralelas, os coeficientes angulares têm que ser iguais. Nossa, professor, onde você tirou essa fórmula? Não é Cal quadrado. fórmula. Isso aí é Bhaskara, né? Ai, mico. Eu fiz Bhaskara, eu Mas resolvi cair em questão do segundo grau. assusta mesmo, a gente dá um Tá? branco. Aí, então, o K deu menos 2 para ser paralela e um. E aí, para terminar a questão, prestem atenção no enunciado. O que que está escrito aqui que eu estou passando o mouse? Ó. A razão entre o valor do K perpendicular e o valor do K paralelo. Então, olha só o que que eu tenho que fazer para terminar aqui essa questão com vocês. Eu tenho que pegar o menos um terço, que é o K perpendicular, dividir por um, que é o K paralelo, que eu encontrei lá o número um, deu menos um terço. Depois eu vou ter que pegar o menos um terço e dividir por menos dois. Vai dar um sexto positivo. Letra E. Conforme a Kátia e a Roberta estão falando, questão animal de difícil. Não teve questão mediana nessa prova. Ou teve questão fácil ou teve questão difícil. E fácil, só a 61 e a 66. E a última questão desta prova, a questão de número 70. Tá? Essa daqui eu considero difícil também. Mas é uma questão difícil, mas de todas as difíceis é a mais fácil para resolver. Porque para resolver isso, o aluno ele tem que trabalhar com volume. Vocês lembram como que calcula volume? Qual Ninguém? que é a em metros cúbicos? Sim, mas qual que é a fórmula do volume que tem que decorar? Ele é o quadrado. Não, depende do formato, né? Não depende do formato, são três coisinhas que tem que decorar. Deixa eu ver. Se não lembra, olha só o que que eu fiz aqui com vocês, tá? Aqui terminou a prova, já já a gente volta para essa questão 70 aqui. Tá. Eu coloquei para vocês aqui o que não pode esquecer para o dia da prova. Quando você trabalha com conjuntos, não pode esquecer essas formulinhas. Essas formulinhas ajudam bastante a resolver as questões de conjuntos. Vocês que assistiram a minha aula, eu usei bastante essas formulinhas nas aulas que eu passei para vocês. Tá? Que mais? Não pode esquecer função inversa. Vamos ver se vocês lembram qual que é a regra da função inversa. Quem lembra, fala. Inverte o x pelo y. Isso, que é exatamente isso daqui. Já já eu passo para vocês no WhatsApp a resolução dessas questões aqui, a 1, a 2, a 3, eu tenho todas elas resolvidas, eu já passo. Aqui o mais importante nessa parte da aula é lembrar dessas frases que eu chamo de chavões que não pode esquecer no dia da prova. Aí tem aqui uma questão de função composta. O que que eu não posso me esquecer de função composta? Função dentro de outra função. Quando você coloca uma função dentro da mesma. Também trabalhamos isso durante o nosso curso. Tá? Eu Eu não acho que coloquei. não Oi, vai, pode desculpa, falar. professor. Eu acho que porque lá dentro tem a fog da aquelas enormes, cheias de parênteses, acho que não cai, não costuma cair assim, né? Não, se você pegar as provas da OCP, a única questão de função composta que caiu até hoje foi essa que eu coloquei agora aqui para vocês. Ah, então tá.
Tá, então não é igual outras provas que cai F de F de F de F ou Pois F de é. D. Não, não, não. Se você estudou isso, gastou seu tempo. É Não, algo não, não, bem simples. não estudei. Para conseguir ver mais conteúdo, eu tento dar uma enxugada, assim, não aprofundar muito. Não, se você pegou essas de F, de G, de F, não, é coisa simples, tipo essa questão 2 aqui, que caiu numa prova da OCP do ano de 2022. Já já vocês veem a resolução dessas questões, eu passo. Aqui o mais importante é lembrar desses chavões aqui que eu coloquei para vocês, tá? Tá. Função do segundo grau, não pode esquecer o ponto de vértice, que é essa formulinha. Essa formulinha tem que estar na ponta da língua, principalmente para calcular máximo da função ou mínimo da função. Também não pode esquecer isso, né? Quando A é positivo, a boca é para cima, aqui onde eu estou passando o mouse aqui para vocês. Quando A é negativo, a boca é para baixo. Quando delta é negativo, não tem raiz, por isso que não cruza o eixo X. Tudo isso são coisinhas, são resumos de quem assistiu a minha aula que eu passei para vocês. Então, não pode esquecer esses memes aqui, esses chavões que eu estou passando, tá? Aqui, tá? É uma questão de geometria analítica circunferência. A OCP, eu não vi questões de geometria analítica, nem de parábola, nem de elipse, nem de hipérbole. Então, não percam o tempo de vocês estudando isso. Reta e circunferência só. E essa questão aqui, você só precisa lembrar da formulinha de circunferência. Olha só a resolução dessa questão, como é fácil. Vou mandar essa questão no WhatsApp para vocês. Olha só como ele é fácil essa questão. Só assusta porque o aluno que não estuda, ele não lembra a fórmula da geometria analítica da circunferência, que é essa que eu estou mandando agora para vocês no WhatsApp. Olha como é simples a resolução dessa questão. Dá uma olhadinha na resolução que eu mandei aí. X menos A ao quadrado mais Y menos B ao quadrado igual a R ao quadrado. Eu coloquei 3 ali, mas é 2, tá? R ao quadrado. Bom, aí é só substituir. O centro é o 3 e o 2. Então, o A vale 3, o B vale 2. E ele fala no enunciado que o raio é 3. Acabou. Olha a letra A. Matou a questão. Isto é, se você não lembra a fórmula de circunferência, você não faz essa questão. É só lembrar. E a formulinha é essa que eu vou apagar aqui para vocês e vou mandar novamente que eu corrigi aqui na minha folhinha. Ó, tá aqui. Então, se cair geometria analítica circunferência, pode ser que caia uma questão muito parecida com essa. E é só lembrar da formulinha. Essa eu achei fácil, professor. É só lembrar da formulinha. É uma questão bem fácil mesmo. É uma questão de lembrar a formulinha, tá? Questão 4, uma questão de razão bem simples de se fazer. Já já eu mando a resolução dela, vocês vão ver. Então, não pode esquecer como que faz razão. Questão 5, regra de três composta. Tem a resolução aqui, não pode esquecer que é verificar se é diretamente ou inversamente proporcional, essas coisas todas. Questão 6, questão só de cálculo de determinante. Isto é, perto daquela questão de matriz, essa questão 6 é muito fácil de se resolver. Não só a 6, como a 7 também. Professor, Oi. essas agora, essa leva aí é para até é curso para superior ou médio? Então, eu coloquei algumas questões de nível superior e outras de nível Ah, tá. médio. Mas, Roberta, não se prenda muito a isso. Tem provas de nível superior que são mais fáceis de nível médio e provas de nível médio que são mais difíceis do que prova de nível superior. Então, não se prenda a isso achando que por ser nível médio a Sim. prova vai vir fácil. É melhor se preparar para vir difícil, né? Agora, essa segunda leva de questões, todas as questões são fáceis. Todas, É, eu achei todas. bem mais fácil. A Bem mais primeira fácil. leva que elas são difíceis, tá? Consegui resolver elas, mas a primeira leva. A primeira leva está difícil, realmente está Nossa! difícil, tá?
Questão Fiquei bem 7 também, desanimada relembrar a daí. resolução de determinante. Questão 8, uma questão de média ponderada, bem parecida com aquela que eu falei, a 66, que eu falei que é fácil. Essa questão 8 é bem parecida com isso. A questão 9, eu coloquei aqui mais para vocês lembrarem como que calcula desvio padrão. Então, eu vou mandar a resolução para vocês, mais para lembrar como é que calcula desvio padrão, tá bom? É lembrar como faz o calculinho aí, vocês vão ver já já ali na resolução que eu vou mandar no WhatsApp. Questão 10, lei dos senos. Não pode esquecer isso daí, que é a lei dos senos. E aqui tem uma resolução por lei dos senos. E essa questão ela foi anulada porque não tem resolução. Então, eu resolvo lá o cateto e a hipotenusa para vocês, tá? Então, essa questão não tem gabarito. Ela foi anulada no concurso mesmo. Questão 10, lei dos cossenos. E aí tem a resolução dessa questão. Não encontrei nenhuma questão da AOCP de lei dos cossenos, só essa da FCC que eu coloquei aqui para vocês, tá bom? Então, a OCP não teve nenhuma questão de lei dos cossenos. Questão 12, uma questão de probabilidade fácil de se resolver, porque se você prestar atenção, não tem como formar um número maior que 97, porque você tem que usar ou 1, ou 5, ou 7, ou 9. Então, você nunca vai conseguir 98, 99. Então, a probabilidade de acontecer um número sorteado maior que 97 é zero. Não tem. Questão 3, área. É só lembrar aí as formulinhas de área que eu coloquei que vocês precisam decorar. E aí tem uma questão aqui. Nossa, eu sinto até vergonha de colocar essa questão para vocês da OCP. Base vezes altura dividido por 2. Ó, dá para fazer de cabeça. 3 vezes 2, 6, dividido por 2, 3, P de bola. Tá? Não torçam para que caia uma questão assim. Não torçam. E aqui, o que eu chamei a atenção daquela questão 70. Lembrar que quando calcula volume, você tem que decorar essas três coisinhas. Área da base vezes altura dividido por 3, quando a figura tem bico. Área da base vezes altura, quando não tem bico, que é o caso do cilindro. E a esfera, 4πr ao cubo dividido por 3. Então, quando eu chamei a atenção daquela questão 70, eu queria que você falasse isso para mim, ó, área da base vezes altura. E uma outra curiosidade que eu pude perceber nas provas da OCP, que a OCP adora cilindro. Tem várias questões de cilindro da OCP. E essa questão 14 aqui é uma questão simples de se resolver. Basta lembrar área da base vezes a altura que você resolve a questão. Tá? Então, para finalizar a nossa questão aqui com vocês, eu vou passar para vocês a resolução da questão 70 agora aqui para vocês, que é o que você precisa saber para finalizar aí a nossa brincadeira. E a resolução é essa que eu vou mandar agora para vocês aqui no WhatsApp. Acompanhe comigo a resolução. Área da base, πr ao quadrado. Altura, h. Só isso. Área da base vezes altura. E o baldinho também é área da base vezes altura. πr ao quadrado vezes h. Só que o raio do balde é 1/4 do Rzão. E a área do e a altura do baldinho chamei de h. Aí eu só simplifiquei, deu 1/8, que nem vocês viram ali. Só tem que tomar cuidado. Eu cortei aqui a resolução, vou apagar. Tem que multiplicar por 128. Eu cortei aqui na foto. Porque ele diz que eu uso 128 baldinhos, tá? Tá aí para vocês. Gente, infelizmente, eu tive pouco tempo aqui com vocês, tá? Mas eu acho que deu para dar uma olhada assim geral sobre o que pode cair aí para vocês, tá? Eu vou mandar no WhatsApp a resolução das questões 1 até a 14 para vocês também terem ela aí com vocês, tá? Essa questão de volume eu também considero ela bem difícil. Então, das 9 questões que nós fizemos da prova de perito, duas fáceis, a 61 e a 66. As outras 7, extremamente difíceis.
E essas questões que eu passei, coisas que não podem esquecer, da 1 até a 14, as questões são todas de grau de dificuldade fácil. Então, se alguém tiver alguma dificuldade nelas, dá uma estudadazinha que vale a pena para você se preparar e caso caiam questões fáceis, vocês arrebentarem aí nas questões aí de vocês. Fechamos por aqui, gente. Professor, você não viu nenhuma lá da regra que você chama da regra da torneira, né? Não coloquei porque eu não encontrei nenhuma questão da OCP Nenhuma. de regra da torneira. Então, por isso que eu não coloquei isso daí para vocês, tá? Eu quis colocar mais o que cai nas provas da OCP para vocês. Então, por isso que eu coloquei essas provas aí. A tendência da banca é sempre assim. Olhando ao longo dos anos, né, que o professor trabalha, as bancas elas sempre seguem um certo padrão? No caso da OCP, não tem padrão Não em tem. virtude dos editais serem muitos diferentes uns dos outros. Ah, tá, É entendi. muito, o único edital parecido com o de vocês é desta prova de perito que eu encontrei aí. É o único. Tá. O resto está muito diferente. E aí, por exemplo, tem questões porcentagem, não tem no edital de vocês. Né? Em contrapartida, tem função trigonométrica. Não tem questões de função trigonométrica da OCP. Vocês podem procurar que vocês não vão encontrar. Então, o que eu não coloquei aqui para vocês, nem gastem tempo, né? Geometria analítica, hipérbole, parábola, elipse, nem percam tempo com isso. Foca mais em cima das coisas que vocês não podem esquecer, que foi aquela segunda parte que eu vou mandar as resoluções das questões agora aí para vocês. Ok, Tá obrigada, bom? professor. Obrigada, professor. Então é isso aí, gente. Boa revisão aí com o Márcio. Beijo para vocês e Obrigada. sucesso lá no dia da prova. Obrigada, Tchau, tchau. professor. Tendo a prova, a gente já manda. Tá joia. Tchau. Tchau. Tchau.